voi, în urmă de 42 de ani din Timișoara, angajata unei firme care asigura faza la o fabrică de piese auto, a fost prins de polițiști când transporta cu un taxi piese pe care le furase. Fucking I broke me jaw. Peraí, peraí. A hora que você sair com ferro é bom. Depois, novamente, aí o motorista já não vai mais encontrar dificuldades no trajeto. Idiota, foi um idiota mesmo. Minutos de trajeto.